Sabe como ele descolou isso? Tipo assim, na minha escola, lá tem um... Então, aí eu tava... Oxi, mano, ele tem uns... Que é isso, cara? E travou o cérebro, ele mano. tem uns bugs no cérebro, pai. Obrigado. Muito louco, velho. Muito louco. Então, eu... Tipo assim, eu tava eu e ele, é que a gente volta junto. Aí tava eu e ele indo. Aí, tipo assim, teve uma menina que passou. Ela era uma bonitona, né? E, tipo assim, tinha umas quatro, umas seis pessoas com a gente. Eu e ele, a gente foi o único que olhou pra ela. Tipo assim, o único que. Tipo assim, tem uns que olhou de relance, mas a gente foi o único que olhou pra ela, tipo assim, ó. Só que não olhando assim, Mas vocês olharam disfarçando. para quê? Para Tipo, ver o quê? pra ver o peito e a bunda dela. Ah, tá. Não, só para só conferindo. Às vezes a bolsa dele era da Prada. Só conferindo, tá Ó ligado? céus, uma bolsa de 10 mil? Não, tipo assim, aí tava do meu lado, eu olhei, ele falou: Mano, você viu? Você viu o que eu vi? Eu falei: Mano, Depende, será né? que ele tá falando? Depende. De repente ele viu a bolsa e você. Aí eu falei: É, eu vi, mano, eu vi. Ele falou: Não, pera, você viu o quê? Eu falei: Ah, vi uma bola de basquete ali. Não, tipo assim, não, Meu não, Deus eu não do passei céu, isso. velho. Meu Deus do céu. Não, pai. Eu não falei nada. Caralho, mano. Cada hora que eu tô zoando uma frase, o pai tá tipo, mano, o que eu Caralho, vou mano. O que que fazer? aconteceu, velho? O que que Não, eu aconteceu falei com o errado. mundo, mano? Não, tipo assim, a gente conversou. Mano, é isso, tipo, não tem Mas, tipo muita coisa. É assim. porque eu não tô lá há muito tempo. Se eu tivesse lá há muito tempo, eu poderia falar, mas, tipo, lá Não, é. tipo assim, o moleque te Na olhou minha ali. época, passava uma mina dessa daí, ninguém. Esse negócio de, ah, passou uma mina, os caras ficou gritando gostosa e tal, isso é coisa de televisão. Na Ah, vida sério, real, pai? isso não rola. O que rola é o signal. De assim, de gritar pra mina ouvir, eu tô falando, de gritar pra mina ouvir, tá ligado? Mas o que rolava era o seguinte. Hoje em dia, assim. O que rolava era os moleques tá assim, ó. A mina passava. A Carai, cara cuzão, de se liga, se liga. nojo. Se... Ainda juntava as cabeças assim, ó. Se liga naquela gostosa que passou ali, tá ligado? Ainda juntava as cabeças assim, Eu andava ainda. com os caras, mano. Eu andava com os caras, que quando os caras estavam de carro, os caras, mano, tipo assim, o carro tem que andar na rua, né? E tem a calçada aqui. Os caras passavam perto da onde que estaciona, tipo, do ladinho da calçada. Mano, perto mesmo da mina. O que tava no. Sempre que tava aqui, ó. O que tava na janela era o cara que ia mexer com as minas. Se você tivesse na janela e não ia mexer, dava lugar pra quem ia mexer. E o que tava na janela, ele falava: Caralho, morena, tá em dia hoje, hein? É, não, isso aí é diferente. Bom dia, morena. Aí é diferente. Caralho, nunca Mas te vi, aí eu mas fazia sempre isso te com amei. vocês. Nunca te vi, mas sempre te amei, Isso aí mano. a gente fazia com vocês, que era para vocês já crescer, homem. Dali a gente já tinha que saber para que lado vocês iam cortar, tá ligado? Então, ó, com você funcionou. O Jamal pegou, mas muito pouco, tá Quem? ligado? Murilo pegou isso daí. O Matheus pegou, mas o Matheus cortou pro outro lado, tá ligado, No Matheus? quadril eu ficava: Vai, chama essa menina aí de gostosa. É, tipo, o Aí eu: Matheus. Como, mano? Como? Vai, chama ela de gostosa. Vai, vai. Meu pai com a perua. Jogava um pouquinho quase lá na calçada. Vai, agora, agora. Aí eu: Gostosa! Aí os caras: Os caras começavam a comemorar. As minas dava risada, as minas dava risada do seu irmão fazendo isso. As minas ria, as minas ria do seu irmão. Imagina o molequinho de Aí óculos. ficava assim, carai, Kaique, ela gostou. Chega naquela mina e fala que ela é mó gatinha. E o Kaique tinha o quê? 5, 6 anos. Fala pra aquela mina que ela é mó gatinha. Como assim, pai? Fala pra aquela mina que ela é mó gatinha, tá ligado? Aí vinha o Kaique. Você é mó gatinha. Aí saía correndo, aí a mina. Não, porque a gente tinha que saber pra que lado ia cortar, tá ligado? Ó, deu certo com o Marcos, com o Matheus, com o Kaique. Quando chegou Calma, na. Não, com o Matheus. Matheus não. Quando chegou na vez do Matheus, aí o Matheus, tipo, ramelou pra trás. Aí nós. Ih, carai. Fala que essa menina é Ih, gostosa, cara. Matheus. Por quê, É. mano? Por quê, mano? Quem que eu vou Aí falar isso aí? passa a memória do cara. Mano, ele não chegava a falar do cara, mas ali é, Não, mano. eu sei, tipo. Na primeira eu já desconfiei. Na primeira eu falei, ixi, mano, O deixa Marcos quieto. era foda, O mano. O Marcos não precisava nem Marcos. falar, velho. O Marcos era foda. O Jamal, sabe o Caralho, Jamal? que gostosa O você Jamal tá tinha um ficando. bagulho. Jamal... Caralho, que essa porra tá querendo ficar caindo toda hora. O Jamal tinha um bagulho que era o seguinte. Eu falava pro Jamal assim, a gente viu uma mina. O Jamal era a mina que tava sem. Como é que fala? Tava com o cadastro desamarrado. Ou então com a bolsa aberta. Tá ligado? Aí eu fazia o Jamal, falava assim, aí Jamal, aquela mina ali tá com o cadastro Nossa, desamarrado. isso era É ou não muito. é? Aí eu falava assim, aí Jamal, corre ali naquela mina ali, bate no braço dela e fala assim, moça, seu cadastro tá desamarrado. Tá ligado? Aí a mina,
Ai, que lindinho, não sei o quê. Aquele cabeção, né? Não falhava uma, não falhava uma. Eu sou tão idiota que eu achava que o senhor mandava fazer isso como se fosse pra dar lugar pra senhora, assim, tipo, segurar a bolsa. Ou vai que a mina cai, né? Segurar a bolsa da mina ali, já. Não, mas eu era muito burro, pai. Tipo, eu, na minha cabeça, ó, tô fazendo uma blação. Não, mas não é, tô falando assim, cara. Eu era criança, eu também, eu ficava... Cara, a gente chama as minas de gostosa. Será que ela tava gostosa mesmo? Chega na mina ali, tá, a gente passava de carro, que era normalmente quando a gente ia. Era eu, o Kaique, o Ricardo, que é o padrinho dele. Aí falava assim, ó, Kaique, tá vendo aquela mina ali, ó? Fala que ela é mó gatinha, mano. Tá ligado? Mas na moral, caralho, não é pra falar, não é pra gritar que nem um louco, não. Chega e fala aí, mina, mó gatinha, hein? Tá ligado? Aí a minha, quando a mina dava um sorriso, pronto. Ê, caralho! Mano, nós comemorávamos, parecia gosto. Quem tava de fora não Marcelo, tava Marcelo, a gente fez isso também com o Marcelo, tá ligado? Com certeza, quando eu tiver certeza, um filho, mano. Falo, mano, aquela mina ali. É, caralho. Aí eu falo pra mina assim, ó, vai lá, avisa aquela mina que ela tá com a bolsa aberta, Jamal. Porque o Jamal já foi na época que eu pegava mais trem, mano. Uhum. Aí eu falava sempre pro Jamal, falei, e quando eu pegava duas mina lésbicas? Nossa, mano. Duas mina lésbicas, aí eu falei assim, aí Jamal, hoje é um dia de sorte. Aí ele falava assim, por quê? Eu falei, ó, duas mina ali, se elas se beijarem, vai ser um dia de sorte, hoje o dia vai ser foda. Tá ligado? E ele tipo assim, mas por que, pai? Eu falei, mano, relaxa, só vai na todo minha. Universo que falou. Vai na minha, que eu tô te falando que é um dia de sorte, você vai ver que é firmeza uma mesmo. Uma vez tava tá eu, meu pai, meu padrinho e o Marcelo no busão, vindo trampar. E o. Tipo assim, mano, desde pequeno, que nem foi com você, foi comigo, né? Não pegava lugar pra ninguém. É. Eu ia em pé, eu sentava no chão assim mesmo, exato. Pra colocar a bolsa assim. Aí eu segurava. Eu gostava de sentado. Dava lugar pra quem não precisava, só que foi em pé. Aí tinha uma mina que olhou e falou, nossa, deixa que ele senta no meu colo. Foi. Foi mesmo. Vai ver essa fita. Eu fiquei tipo, caralho, será que eu vou, mano? Aí meu pai falou, senta lá no colo dela. Eu falei, caralho, agora meu pai já mandou ter que ir. Sentei no colo dela, só que, pô, colão confortável, cara. Você é louco. Deitei aqui porque a mina me abraçou. Na hora que eu deitei, eu falei, dormi. Mano, dormi no colo da mina, parceiro. O pai que me acordou pra descer. E eu e o Ricardo rachando o bico, mano. Mano, dormi, velho. Mano, a mina mandou... Ele dormiu. Pequenininho, a mina me abraçou. O colchãozão já, aqui a blusa já tava confortável. Mandou pros airbags, viado, na hora que eu mandei aqui. Eu falei, o quê? Daqui eu não saio. Verdade, mano. Daqui verdade, eu não verdade. Cheirosa a mina ainda tá. Verdade, cara. Mano. Dormi. Mano, eu e o Ricardo, a gente zoou tanto, mano. Falando, caralho, Kaique, mó sorte, hein, mano. Mó sorte, hein, mano. Você foi zica, caralho. Mano, eu só dormi. Naquela época a gente usava muito essa gíria, né? Zica. Você foi zica, caralho. Uma vez o Marcelo, uma vez nós voltando, tá ligado? Voltando de perua. Aí o Marcelo, mano, ele tava no... A perua era aberta, mano. Aí o Marcelo na parte de trás, eu não lembro com quem, mano. Não, o Marcelo tava dentro, foi na perua fechada. Aí ali no viaduto que tem ali no Tatuapé, antes de chegar no shopping. Sim. Aquele viaduto que passa ali a Sally Maluf. Mano, passando dois travestis assim, mano. Tá ligado? E eu ganhei de longe, mano. Aí eu falei pro Ricardo assim, falei, Ricardo, se liga naquela gostosinha que tá vindo ali. Aí o Ricardo olhou pra mim e falou... Gostosinha, caralho. Tá ligado? Aí ele falou assim: fala pro Marcelo falar que é duas gostosinhas. Aí falou: Marcelo, se liga ali, caralho. Duas gostosinhas vindo ali, mano. Aí na hora que o Marcelo passou, mano, aí o Marcelo: e aí? Mó gostosinha, hein? Aí elas: ai! Mano. Fez o dia dele. Meu nossa. Deus do céu, mas eu dei tanta risada. Falei, caralho, Marcelo, era dois travestis. É nada, cara, é duas mulheres. Começou a discussão dentro da perua. Tem gogó, não tem gogó. Tem, mano, e as travestis ficaram felizes lá, né, dando tchau pra ele e tudo aí, ó. Pagou mal pau pra mim, caralho. Mano, mas eu chorei de rir nesse dia. Uma vez nessa...